Próximo milésimo, viu, câmera? Capricha aí. O próximo milésimo. Início é seu. Dá pra fazer o mil aí já. Bora, bola! Boa, Juliano! Vai, Yuri! Comemora aqui, é o milésimo, comemora! Bora, bora! Já tem que ser do céu. Já pode ir montando o churrasco. Churrasco do céu! Marca o cara, marca o jogador, não olha. Vamos Nada perdido não, pô! Bora, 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 bora,
Lateral, velho. Esse cara é bom de bola. Oi, lá na frente não tem ninguém, velho. Vai. Boa, mina. Boa, Jota. Vinícius. Vira! Hã? O quê? Tá com o menino aí, Zizu. Vem! Boa! Tira! Boa! Calma, velho! Denisson! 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 Isso. Fazer o quê? Rodrigo! Tá numa puta lá, é. Tem que dar três pulinhos, né? Eu segurei porque você ia fazer o gol de cabeça. Boa, Diego. É você. Calma. Boa, Rafael. Isso! Padrão. Ainda mais. Da forma que os policiais com o meu amor, ele sentiu um pouco, ele não é tosco. Não é o cara fazer isso. Da mesma forma que ele pegou os dois jogando, ele pegou o gol. Ô, Bina! Mas você não tem problema lá de pessoa. Não precisa estar um. Aí você gosta, né? Ei, tira agora. Tira agora. Vai na mesma lá. Calma. Bora. É seu. Isso, é bom. Vai. Ganhou. Sem falta. Calma. Isso. Vira tudo. Bora sim. Hamilton finalizando lá no outro lado. Hamilton finalizando no outro lado. Dá pra tu lá em cima. Bora! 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 Tá bom! Tem tempo pra jogar ainda, bora! Mas ele não deu. Ele marcou, Vem! Boa! Calma! Olha as costas, Arnaldo! Aperta, velho! Ai! Nada! Bora! Vem, Juliano! Pega a bola! Você é ele, tu, mano! Vai, alguém de você! Pega a bola com ele! Vira! Vira! Rafa, bola! Tá. O primeiro símbolo lá em
nível 9. Primeiro nível, aí. Já pode faltar coladinho. Beleza. Alvin fica o 9 do Atlético de Madrid. Tá aí, Alvin? Não tá, né? Vamos aqui agora pra ponta. Top 2 do Manchester. 8-2, aliás. Desculpa, aí me atrapalhei. Relaxa. Vamos pro top 4. Top 4. Vai lá. É o último 5 aqui, ó. Vermelho. Lembre que vocês são a musa Europa. Vai estar aqui constantemente com a gente. Neto Mamed, tá aí? Não tá, né? Paulo Vitor, olha aí, ó. Paulinho, veja aí, meu velho. Ó, Bruno ali é um toque rabado da porra. É um dois, meio um, Paulo Vitor aqui, ó. Tá ruim, é? Nível 2. A bola em jogo não pode, não, né? Área não pode ter distância nenhuma. Na final foi no lado assim. Deixa logo esse ponto 2. Aí fudeu a gente lá, isso aí, ó. E aí, Canedo, já saiu? Quaresma, rapaz, o cara veio pro ponto. Cadê? Quaresma. Marca que pulo, viu? Oi, aprenda a fazer esse trio, não. Top 3 do Inter de Milão. Fechar esse trio aí. Nível 7 do Manchester. Aqui o Vermelho vem pro lado primeiro. É de nada. Tá aí, é Vamos ver a nossa saída.
dois sábados agora vai precisar pra fechar igualzinho, viu, galera? Rodada passada às 2 horas, é só, mas a gente tem que fazer isso, infelizmente. Até as 8 a gente não vai ter rodada, a gente precisa. Aqui, ó! Aí, ó! Foi falta, Dani! Foi falta, Dani! Ele volta aqui a situação.
Não, pô, aí o que aconteceu? Eu na pauta, né? Pra... Agora tu vai matar. Boa, cara. Vai, Leila, acha mim, vai. Vai. Aí vai correr, vai.
Lança Carlinho, lança Carlinho. De respeitar esses caras. Pegou na bola, abafa. Já abafa logo. Bate gol, senhor! Porra! Dele eu tirava a onda. É doido, né? Pega um gordo de 17 anos. Aê! Joga isso tudo mesmo. Isso!
Chora, povo! Ui, caralho! Porra! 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 Cala a boca! Tome! Deve, filha da puta! Tem que sair 10 vezes, os caras não saem. Jogo é pra homem e pra dar canetada. Vai quedadinho! Vai,
concordo que você é um traíra. Cada um pro seu, hein? Cada um pro seu. Oi, eu que tomar. Vamos, Canhão. Olha. Olha. Dobra, Cássio! Epa!